Governo Timor-Leste estabelece acordo ou o governo russo na Sancelo, mas a maioria a implementa. Li husi discurso cerimonia Timor-Leste Women in Business Ever e a Salão Multiusos Tersane, Presidente da República José Ramos Horta preocupa o governante Balung de assinar acordo de cooperação barra com o governo de Sinação Seluk, mas a realidade é acordo barra que implementa até agora. Horta, o assunto né, também foi na lei Salão Viagem Estado para Nação Balung, no Rona preocupação com o primeiro-ministro Nação ASEAN Balung questiona quando o acordo com o governo Timor-Leste deve assinar ou não, mas a lei a continuação. Se ita, Hare aspeto selo, governance, em que ia MOUs, Memorandum of Understanding, ou agreements. Ia Timor-Leste, secretário de Estado, Wangida, aula desrespeito ao secretário de Estado, se era todo importante de Teves, o todo ia careta, rua tolo, o todo ia segurança. E Liu falei presidente da República e tanto aula de minimize, né, secretário do Estado, mas hotu halo MOUs. Timor Leste ho Rai Balon e MOUs Limanulu. Ho Indonésia parece que valu nulu ka besi atosida. E Balon halu hationa la contantia MOUs, né. How foi uma visita ao Estado Rai ASEAN, ele é importante para vocês, foi lá em Roma, Liuva. Primeiro-ministro, né, amigável para vocês, mas nem quando colia, seriedade, blante, nem até. Quando Ita, Wanhira, Ita assina acordo Roma, Ita executa acordo, né? De mensagem para a delegação de Timor. Sorte que o ministro Balung inava, los hau mesma tur inava, parecia rona mensagem. Mas que não é horta la teme acordo de cooperação saída, mas que la implementa até agora, o se queda um governo anterior no governo atual. Se festa no moço suba membro do governo Sira, a total prioridade ba acordo de cooperação nebe ma que estabelece ona ho governo Sinação Seluk, não é governo Sinação Seluk la bela la con confiança ho governo Timor-Leste. Agustinho da Costa, GMN.